chegando. Chegamos, chegamos! Uhul! Tá. Aí também tá. Você solta a bike, eu não tenho a perna, eu acho. Cuidado aí. É. Cuidado aí que tá ali. Vem. Devagar que tá liso, tá bom. Tá bom, mas tá. Tá bom. Devagar. É. Vamos escorregar. É a sapata. Oi. Ah, o outro, Marcelo.